quando surgiu a ideia da Conferência da Polícia Penal, era com o objetivo de uma lei geral, apresentar um protótipo de uma lei geral da Polícia Penal e passar por todos os estados, todas as regiões, para absorver as informações e especificidades de cada estado, de cada ente federativo, analisando toda a realidade da Polícia Penal. Nós conseguimos, passando por essas quatro etapas, Sul, Sudeste, Norte, Nordeste e agora Centro-Oeste, que acabou sendo uma conferência nacional, fazer o compilado e apresentar o protótipo da Lei Geral da Polícia Penal. Agora, as lideranças, através dos sindicatos e associações, nós vamos fazer todas as análises, inserções, alterações, para que numa audiência pública que será realizada aqui na Câmara Federal, através da deputada Érica Cocai, nós vamos apresentar esse projeto efetivamente para esse Congresso, para que a gente possa aprovar e possa fazer com que a Polícia Penal seja realmente uma polícia regulamentada e uma polícia de verdade. A partir do ano que vem, nós faremos a segunda conferência, no mesmo formato, regionalizado, para que a gente possa ouvir todos os policiais penais do Brasil num outro formato, pensando mais no sistema penal, pensando na inserção política do policial penal, porque sem a política nada é possível. Nós tendo representantes da nossa categoria dentro dos poderes políticos, desde a esfera municipal, estadual e federal, nós podemos conquistar ainda mais e fortalecer a estrutura e a regulamentação, a forma de ação e inserir a polícia penal dentro da sociedade, para que a gente possa ser reconhecido e que a gente possa trazer ainda mais de resultado positivo para a segurança pública, com efeito sociedade segura.